A Receita Federal vai abrir na segunda-feira a consulta para o primeiro lote de restituição do Imposto de Renda 2015. Quase um milhão e meio de contribuintes vão ser contemplados, um total de mais de 2 bilhões e 300 milhões de reais. O crédito bancário será feito no dia 15 de junho. Mais informações no site que aparece na sua tela.